Já estou aqui com o Dr. Pellini. Hoje vamos falar sobre a sexualidade secreta das mulheres. Seja bem-vindo mais uma vez, Dr. Pellini. É um prazer estar com você. Tudo nosso. Agora, a gente vê que nos dias de hoje, eu digo nos dias de hoje, porque hoje em dia se fala sobre sexo mais abertamente, mas a gente conversava até sobre isso. Ainda tem muita gente que tem vergonha de falar sobre o tema, né? De expor os seus problemas. Até o parceiro, né, Dr. Pellini? Infelizmente, continua um tema extremamente complexo. Mesmo casais já casados a longo prazo, os desejos de um não são comentados com os desejos do outro. Uhum. E isso cria uma situação de incompatibilidade ou de comodismo. E muitas vezes o sexo fica plenamente chato, sem graça, porque não se discute o que um gostaria de fazer com o outro. É. E infelizmente, no setor que eu coordeno, que é um setor de sexualidade humana, a gente vê desde simples desconhecimento do seu equipamento sexual até, infelizmente, uma grande quantidade de abusos sexuais na infância que prejudicam terrivelmente o componente sexual feminino. Quer dizer, esses abusos que muitas vezes não são nem revelados a ninguém, né? Essa mulher sofreu lá, muitas vezes na infância, e não comentou com ninguém, né? Não, e às vezes a gente pensa em abuso como uma coisa extremamente agressiva ou sexual, mas um simples olhar, um simples toque, um simples posicionamento de alguém da família em relação a essa moça pode causar prejuízos a longo prazo. Olha, a gente tem mitos e verdades e algumas perguntas. Claro que você pode e deve mandar suas perguntas, suas dúvidas também. Dr. Pellini já vai começar a responder. Vamos para os mitos e verdades? Olha, vamos ver o primeiro. O cérebro tem papel importante para desenvolver o desejo sexual feminino. Isso é uma verdade absoluta, né? Na verdade, o principal órgão sexual de uma mulher é o cérebro. E se o cérebro não estiver correspondendo, não estiver sendo estimulado, muito provavelmente todos os outros elementos da função sexual não se completam. E esse cérebro tem que ser treinado. As mulheres não pensam em sexo de tanta forma como os homens. Mas seria ideal se elas pudessem ver imagens, ver um ator que elas gostam, ver um artista de cinema e pensar sexualmente sobre isso. Isso gera no cérebro um contexto de estímulo, né? Que é fundamental. Mas aí a gente volta pro problema cultural, né? Que muitas vezes a mulher sofre e sempre sofreu, então quer dizer, como que ela vai pensar, eu vou lembrar daquele ator, isso vai me estimular, gente, isso é impossível, não posso pensar nisso, é pecado, é isso. Isso é treinado desde a infância, a religião também causa esse imprevisto, mas é necessário, se possível, que você veja um casal se abraçando, você veja um casal se beijando e sinta naquele momento a qualidade sexual que você pode transferir para a sua relação. Para a sua vida, né? Vamos ver mais uma? O orgasmo é necessário para ter uma relação sexual completa? Bom, na verdade isso não é verdade, né? Isso é um mito. O orgasmo não é um complemento de uma relação completa. Existem hoje mulheres que podem se satisfazer sexualmente sem ter orgasmo. E há mulheres que aprenderam a ter orgasmos e exigem esse orgasmo para que a relação seja completa. Muitas mulheres que não obtêm orgasmo se sentem satisfeitas e plenas simplesmente por ter proporcionado ao parceiro um orgasmo completo. Muitas mulheres se sentem completadas pelo fato de se sentirem amadas, mais do que ter um orgasmo. Depende então de como a mulher se relaciona com isso. Com esse parceiro e como ela recebe essa relação. Tanto que mulher não faz sexo, mulher faz relação sexual. E o homem faz sexo. O homem faz sexo de uma forma assim, uma sacanagem. Os homens gostam dessa coisa meio safada, meio sacana. As mulheres gostam da coisa mais afetiva, mais plena, mais romântica. Se os dois conseguirem chegar a um meio termo, os dois saem lucrando. Volta e a gente tem mais mitos e verdades. Então, com o Dr. Pellini, vamos ver mais um mito ou verdade? Sim. A lubrificação é essencial para que a mulher obtenha uma relação sexual prazerosa. Isso é verdade. Teoricamente, a lubrificação corresponde no homem à ereção. Uhum. Então, seria um homem sem ereção, não conseguiria ter uma relação satisfatória. A lubrificação, no caso da mulher, não é glandular. A vagina não tem glândulas que produzem líquido. Elas têm uma transudação. É como se a vagina, pela congestão venosa e sanguínea, suasse líquido dentro uhum. do seu ambiente. E essa lubrificação depende do estímulo. Daí a necessidade
dar as preliminares para que haja lubrificação. Para você ter uma ereção, você precisa no homem de 50 ml de sangue. Pouquinho, né? Para que você tenha uma lubrificação vaginal adequada, você precisa de 500 ml de sangue, 10 vezes mais. É, então. Por isso, um homem está preparado para o sexo imediatamente, mas essa moça vai levar pelo menos 10 vezes mais tempo para estar lubrificada. E se ela estiver na menopausa, então? Aí você tem um ressecamento próprio pela falta do hormônio feminino, que causa um grande desconforto. E é principalmente um dos motivos que faz a vida da mulher sexualmente ativa na menopausa reduzir muito essa frequência. O que traz transtornos também emocionais para essa mulher, muitas vezes, sim, porque né? Além do processo natural menopáusico, com todas as ondas de calor e as perdas ósseas importantes, há um processo natural de envelhecimento. Uhum. E isso traz à mulher uma sensação muito ruim. Não tendo vida sexual, vagina secando e o parceiro se afastando, completa essa tríade do processo natural de envelhecimento. Por isso, tem que conversar com o seu médico abertamente sempre. Isso é importante, né? Vamos ver mais um? Quanto mais preliminares, mais intenso é o orgasmo feminino. Isso não é verdade, não, né? Você pode ter uma série de preliminares que causam estímulos importantes, você produz uma grande lubrificação, mas o orgasmo pode não aparecer. 30% das mulheres brasileiras têm orgasmos de forma espontânea, mas a grande maioria não consegue ter orgasmo, principalmente porque não consegue se liberar, não consegue fazer a relação ser plena, acaba tendo preocupações, acaba tendo uma série de fenômenos emocionais que bloqueiam. O orgasmo feminino é como se ela tivesse que se soltar e, infelizmente, muitas mulheres controladoras não conseguem permitir esse desprendimento. Então ela pode ser bem estimulada, pode ter uma boa lubrificação, permitir a penetração, mas não conseguir ter orgasmo. E como a gente viu antes, o orgasmo não é necessário para que haja satisfação sexual. Uma mulher provavelmente que teve um bom encontro amoroso pode se sentir confortável mesmo sem orgasmo. Vamos ver mais um? A autoestima é a chave de uma vida sexual saudável. Isso é plenamente verdade, né? Porque, teoricamente, se você não se sente bem com você mesma, você não vai se expor, você não vai querer ter relações sexuais com a luz acesa. E, infelizmente, a baixa estima faz com que o interesse sexual reduza simplesmente porque você não está bem. Os homens fazem sexo para se sentir bem. E as mulheres fazem sexo só quando se sentem bem. É. Não é como uma válvula de escape, por exemplo. Está muito tensa, não faz sexo. Os homens fazem sexo para relaxar, né? Tá. Vamos ver mais um? Mito ou verdade? Com o passar dos anos, a sexualidade da mulher se modifica. Bom, como acabamos de falar sobre menopausa, isso é real. Se você analisar o ciclo de vida feminino, você tem desde a adolescência até a mulher madura, a mulher que engravidou após parto, a mulher que voltou a ter sexo depois do parto e aí finalmente a mulher pós-menopausa. É. A cada mudança dessa você tem uma sexualidade diferente. São fases diferentes, sim, né, dessa vida. E é evidente que se você tiver um parceiro inteligente e adaptado, ele vai conseguir acompanhar essas mudanças que estão ocorrendo com essa mulher. Mas infelizmente muitos parceiros são muito bloqueados. E acreditam que aquela mulher romântica, sexualmente muito ativa, que eles conheceram na juventude, deveria se manter ao longo da vida. E, infelizmente, não é isso que acontece. O principal momento crítico da mudança sexual feminina é a gravidez, o pós-parto, onde essa mulher está praticamente dominada pelo bebê que acabou de nascer, e o fenômeno menopáusico. Só que nós estamos vendo hoje que o fenômeno menopáusico, quando tratado, principalmente com terapia hormonal e recuperamos a lubrificação vaginal, traz novidades incríveis. É a surpresa que nós estamos tendo hoje com mulheres acima de 65, 67 anos, voltando a uma vida sexual tão intensa quanto era quanto na adolescência. Antes, né? E acho que agora mais livre ainda, mais porque livre, ela é mais bem resolvida. Livre, né? Da menstruação, livre da gravidez e muito provavelmente com parceiros novos. E isso traz de novo um estímulo muito poderoso. Muitas mulheres que não se lubrificavam com o parceiro usual
numa relação casual de um novo parceiro, a lubrificação, mesmo sem hormônios, é capaz de voltar. Isso dá uma qualidade de vida a essa mulher, porque a autoestima dela se sobe eleva, muito. Ela se sente viva, literalmente. Né? Principalmente quando o parceiro é mais jovem e é um parceiro que valoriza essa mulher sexualmente. Olha, volto que tem muitas perguntas para o Dr. Pellini responder. O Dr. Pellini tem muitas dúvidas que surgiram. Vamos ver a primeira delas, olha. Rita, o orgasmo pode ocorrer sem penetração? Mulheres podem ejacular? Bom, o orgasmo pode ocorrer por manipulação externa, não necessariamente precisa da penetração. Então, não há necessidade de um ato sexual completo para que tenha orgasmo. O orgasmo pode ser obtido de várias maneiras. O orgasmo não é um presente da natureza para as mulheres, ele é uma conquista. Então, quem aprendeu a ter orgasmo, por exemplo, com manipulação digital, tem daquela forma que aprendeu. Tem outras que usam jatos de água, tem outras que usam outros procedimentos. Não há necessidade de penetração. Agora, as mulheres não têm nenhum equipamento que promova ejaculação, como os homens têm o processo ejaculatório durante o orgasmo. Então, as mulheres não possuem equipamento para ejacular. O que elas têm são algumas glândulas periuretrais que podem liberar muco e secreção. É comum você, entrando na internet, perceber mulheres que ejaculam em grande volume. A grande maioria desses processos é urina retida. Então, são mulheres que estão com a bexiga cheia e, durante o orgasmo, a bexiga acaba relaxando e elas acabam urinando. Agora, essas glândulas, elas podem liberar uma quantidade maior de secreção? Pode. O que parece ser não como uma ejaculação. Não é uma ejaculação, mas pode promover uma grande umidade, uma grande lubrificação, que algumas clientes chegam a reclamar que umedeceu o lençol, ou o próprio parceiro pode perceber essa grande perda líquida. Não é uma ejaculação, mas é sim um excesso de lubrificação vaginal e uma glândula chamada skin periuretral, que libera muco também. Tá. Vamos ver mais uma? Selma, toda vez que brigo com meu marido, não tenho vontade de ter relação, mesmo depois que nos entendemos. Ele diz que é bom para nos aproximarmos, mas eu não gosto, não me sinto à vontade. Há algum problema nisso? Bom, esse é um comportamento muito variável. Há mulheres, provavelmente, que após uma briga podem usar o ato sexual para uma reconquista. E no caso de Selma, é o contrário. Quando há uma briga, mesmo que haja uma reconciliação, ela não consegue ter desempenho sexual. Isso, infelizmente, vai depender de um diálogo desse casal. Às vezes ficou chateada, aborrecida. Esse homem deve dar tempo a ela de se recuperar dessa briga. E, se possível, ela deve dar tempo a esse homem de aceitar carinhos ou aceitar alguma proposta sexual que ele faça para compensar o desentendimento que eles tiveram antes. O diálogo é a melhor saída, né? Infelizmente é uma palavra fácil de dizer, mas difícil muito de difícil praticar, de fazer. Né? É verdade. Aqui, provavelmente, eles não têm esse encontro afetivo, porque o parceiro usa sexo para reconquistá-la, e ela se vinga do parceiro impedindo o sexo. É como se ela fizesse uma autoagressão. Eu vou agredir ele, vou punir. E vou punir também. Aí é complicado, né? Vamos ver mais uma? Mariana, estou namorando há 10 meses, já não tenho tanta vontade de manter a relação com meu namorado. É sempre a mesma coisa e parece que ele gosta disso. Tenho vergonha de conversar com ele para fazermos coisas diferentes e inovarmos. O que devo fazer para que as coisas voltem a esquentar entre nós? Bom, primeiramente, 10 meses de relacionamento e já estando complexo assim, é pouco tempo. Geralmente, o ato sexual pleno exige uma grande parceria e exige um amor, um envolvimento afetivo e exige tesão. Sim. É evidente. Nesse caso, o que está prejudicando Mariana é o fato do parceiro ser cotidiano. Ele faz sexo sempre da mesma forma. Na rotina, né? E ela se sentiria mais estimulada se ele fizesse mudanças ou criasse aventuras, criasse momentos de descontração, criasse um comportamento sexual que a surpreenda. Aqui, infelizmente, é o mesmo problema que nós falamos antes. Falta diálogo, né? Mas aí como vai abordar com ele? Muita mulher tem medo de chegar pro companheiro, pro parceiro e falar, porque acha que ele pode se sentir mal. No caso, se ela comentasse isso de que ele está rotineiro, ele vai se sentir meio impotente.
de não produzir estímulo sexual suficiente. E por que que ela não cria umas coisinhas? Então, na verdade, o diálogo seria importante. Seria importante ela dizer o que ela pretenderia de novos comportamentos sexuais, mas ela também deve ter medo de dizer isso de forma que o parceiro possa imaginar que ela aprendeu isso com outro parceiro. E, infelizmente, homens, quando veem mulheres fazendo sexo de uma forma surpreendente, eles se questionam. Onde você aprendeu isso? E hoje, felizmente, você pode dizer, aprendi na internet. Pois é, importante que aprendi no programa da Kátia. É verdade. Agora, aqui, infelizmente, 10 meses me parece muito pouco. É possível que esse relacionamento já esteja fraturando. Desgastado. Já não tenha mais aquela coisa do tesão de pele, de contato, que normalmente casais jovens teriam. Tem, né? Vamos ver mais uma? É Maria Lúcia, existe orgasmo anal, vaginal e clitoriano? Seria ideal se existisse isso, você né? Pensou? Porque seria uma grande surpresa, você poderia escolher, né? É qual que você quer dessa vez, né? Mas, na verdade, o orgasmo é único, o orgasmo é promovido por estímulo clitoriano e, teoricamente, se você já tiver um orgasmo clitoriano, você pode estar plenamente satisfeito. É que orgasmos vaginais e orgasmos anais são promovidos pelo estímulo indireto do clitóris. Uhum. O movimento promovido pelo sexo anal e vaginal faz com que o clitóris entre em movimento e seja vascularizado. Mas o orgasmo pleno é clitoriano. Agora, a sensação de ter um coito anal, um coito vaginal pleno também, pode trazer sensações de contraturas diferentes, da musculatura, né, pélvica. Mas orgasmos, existe apenas um, e isso infelizmente foi ensinado de uma forma muito errada, porque mulheres que têm orgasmos clitorianos às vezes queixam, eu não tenho orgasmo vaginal, como se isso fosse uma coisa errada. Problema, né? E na verdade, o clitoriano é o ideal. Vamos ver mais uma, última pergunta de hoje, da Tati. De uns tempos pra cá, não me sinto mais desejada pelo meu marido. Todas as vezes que vamos tentar manter relação, ele para no meio e não consegue ter ereção. O que faço? Me sinto péssimo. Bom, muito provavelmente esse parceiro está enfrentando um problema chamado disfunção erétil. E todo homem que tem esse problema, antigamente chamado de impotência sexual, ele se sente inferior e tenta fugir do componente sexual para não se expor a essa falha. Uhum. Por isso que às vezes ela o procura e ele tenta fugir desse relacionamento. No caso aqui, ela precisa ajudá-lo encaminhando esse parceiro a um urologista ou um andrologista. Porque muito provavelmente hoje, com as drogas ativas que se tem para ereção, esse problema será facilmente corrigido. Infelizmente, ela se sente péssima porque acredita que não seja suficiente para estimular o parceiro. É porque ela diz lá, não me sinto mais desejada pelo marido. Isso não é verdade. É. O parceiro pode desejá-la muito, até mais do que ela espera, mas ele está vivendo uma experiência negativa. Provavelmente, com apoio, com um bom tratamento ou com drogas ativas para ereção, pode ser que você resolva isso de forma simples e ela volte a ser desejada. Ajuda ele, marca no médico, né? Infelizmente, muitos homens se sentem complicados quando você diz a ele, vá procurar um médico. Mas nesse caso, Tatiane, o que você pode fazer é pesquisar profissionais dessa área e simplesmente sugerir, olha, eu tenho o nome aqui de um andrologista, de um urologista que poderia nos ajudar. Não precisa falar que é sobre isso, né? Falar, eu vou no ginecologista, vamos marcar o senhor andrologista, pronto. Basta apenas sugerir o nome do profissional e ele se sentirá seguro. Olha, gente, o doutor Perini começou falando de diálogo, é o que a gente precisa de uma forma geral. Nas relações íntimas, nas relações profissionais, a gente tem que aprender. E não é só falar, é saber falar e colocar as suas observações, né? Infelizmente, por mais que nós estejamos evoluindo como seres humanos, sexo continua um mito antropologicamente muito antigo e o diálogo, infelizmente, dentro da função sexual, não se faz como deveria. É verdade. Se a gente conseguisse isso, estaríamos completamente plenos. Mas a gente pode cada um começar a melhorar um pouco a sua vida. Sem dúvida. Aprendendo a falar, né? Você viu que a autoestima é fundamental. É primordial. E teoricamente, você tendo recursos para se mostrar culto, feliz, divertido,
Isso favorece muito o componente sexual. É verdade. Olha, eu vou passar os contatos do Dr. Pellini. Dr. Pellini tem um grupo que fala justamente sobre sexualidade, né, Sim, doutor? É um grupo que chama Saúde e Medicina Sexual. Olha, o telefone de lá é o 5051-7047. 5051-7047. Lá tem mais informações sobre o trabalho do Dr. Pellini. Querendo sugerir algum tema, fique à vontade. Dr. Pellini, retorne e a gente fala sobre ele com você. Obrigado. Obrigada.